Coach Ribeirão Preto em clima de outubro rosa. Estamos de rosa, a coach traz o tema, que é um tema super importante. Super importante, a gente deve se cuidar, é um tema que lembra a gente, remete a gente, o quão importante é a prevenção, né? Então, é um mês da prevenção da gente lembrar que a gente tem que se prevenir, tem que fazer o autoexame, tem que ir ao médico e a coach. Para lembrar tudo isso, está fazendo esse mês agora, no dia 18, próxima terça-feira, um coquetel do outubro rosa. Olha isso! E esse coquetel é o coquetel linkado ao coquetel da Louvre. Vão, vão estar juntas. Vamos estar juntas, todas comemorando esse outubro rosa. O pessoal aqui da 9 de julho do Boticário vai estar tá com a gente. Vai estar tá dando curso, dicas de automaquiagem, que sempre é tão bom. E a gente vai ter aqui um presente especial para quem estiver com a gente. Olha só que legal, quer dizer, é moda, é beleza, é tudo junto para comemorar, para relembrar esse mês, que é o mês da mulher. E a Coude traz uma coleção com toda a tendência do rosa com muito pink. Muito pink. O outubro rosa, a gente já teve o tema aqui mês passado do Pink Paradise. Então a gente tem muito pink para falar esse mês, maquiagem pink. A gente tem a maquiagem colorida também. Lembrando que a gente está no verão, que os tons são vibrantes. Então além do pink a gente tem muita história do verde que está muito forte, esse verde bonito. A gente tem o laranja que também é um protagonista agora do verão. E a gente vai estar tá aqui celebrando o Outubro Rosa e todas as cores, esperando por você aqui concurso de automaquiagem do Boticário aqui da 9 de julho, com um presente super especial, vai ter uma galera de academia, vai ser uma delícia. Agora, a próxima terça-feira, dia 18 do 10, a partir das 16 horas, aqui na Coach, o João Penteado 740. Vem pra cá!